Thank you.
Det er det bare jeg kan gjøre. Ciao.
isto é fantasia da esquerda. Para Carlos Guimarães Pinto, o problema da habitação é sobretudo um problema de construção. O número de novas construções continua em valor historicamente baixo. Já para o PAN, o direito à habitação não pode ser apenas uma miragem e o LIVRE pede que o novo Ministério da Habitação não seja só mais um nome, mas sim uma forma de resolver um problema. Programa Nacional de Habitação, aprovado hoje no Parlamento, mas com muitas críticas por parte da oposição. António Costa acredita que a transição energética deve ser muito útil para a nova política industrial da União Europeia, que também tem as duas questões de trabalho da energia, mas não tem a oportunidade de aumentar a terra.
Italiani, sparo per il mondo.
Thank you.
favor, sim. Olha, tá um pouco.